Olá, meus amores! A ProWilliane está aqui com muita saudade de vocês. Preparei uma aula bem legal. Gente, hoje nossa aula vai ser de ética, certo? Então, vocês separem aí o livrinho de ética. Prestem bastante atenção, porque hoje nós vamos falar sobre uma palavra super importante. Não só a palavra, né? Mas pôr essa palavra em prática, que é solidariedade. Quem já ouviu falar em solidariedade? Vocês já ouviram? Se já ouviu, já deve estar entendendo um pouco sobre nossa aula. Quem não ouviu, hoje vai compreender direitinho o que significa essa palavrinha aqui, ó, solidariedade. Vejam bem, solidariedade significa se identificar com o sofrimento do outro e principalmente se dispor a ajudar, a solucionar ou amenizar o problema. Ser solidário é quando alguém precisa da gente e nós, né, podemos chegar perto para contribuir de alguma forma para ajudar ou tentar resolver aquele problema. Pró, mas será que eu posso resolver o problema do mundo, né, de pessoas que passam fome, de pessoas que estão passando frio, passando por alguma necessidade, que estão doentes? Eu sei que nós, sozinhos, nós não podemos resolver tudo isso, mas nós podemos ser solidários de alguma forma, né? Existem várias maneiras de ser solidário. Ser solidário conversando, né? Ser solidário ouvindo aquela pessoa, aconselhando. Ser solidário contribuindo, né, de alguma forma para tentar amenizar ou ajudar alguém que tanto precisa. Aqui, exemplo de solidariedade. Ouvir alguém quando essa pessoa precisa falar é uma das coisas importantes. É ser solidário quando alguém precisa conversar, precisa desabafar. E mesmo você estando sobrecarregado com as atividades, com algum problema, mas você tira um tempinho para dar ouvido, para dar atenção àquela pessoa que está precisando da sua atenção. Procurar ajudar as pessoas de forma geral e pensar se suas atitudes vão ajudar, se as suas atitudes vão prejudicar alguém de alguma forma. Então a gente tem que ter muito cuidado na forma, né, de ser solidário. Será que quando eu vou ajudar, eu estou agindo de forma correta, ajudando realmente aquela pessoa que precisa, ou eu estou, né, contribuindo para que o problema venha se agravar? Então eu tenho que ter bastante cuidado no momento, né, de ser solidário. Ser solidário é ter uma atenção muito grande na hora que eu vou chegar até aquela pessoa que está precisando, né, para contribuir, né, para ajudar a amenizar ou a resolver aquele problema, certo? Tudo isso reunido numa forma como vivemos em sociedade. Então é muito importante, se a gente vive em uma sociedade onde nós sabemos que existem pessoas que passam por necessidades, né, que tem dificuldade em questão de se alimentar bem, em questão de ter uma roupa, que muitas pessoas hoje em dia não têm o que vestir, não têm o que comer, não têm onde morar e precisam muito da ajuda de outras pessoas. Então, solitário é uma das pessoas também que não tem com quem conversar, que vive sozinho, que é excluído. Então, nós temos que ter bastante atenção, que no lugar de fazer com que essa pessoa seja solitário, nós usamos a palavra solidário. Então, ser solidário com as pessoas que estão sozinho, que precisam da nossa ajuda. Veja aqui. Qual a importância da solidariedade para a humanidade? Qual é essa palavra tão bonita, tão grande, mas qual é a importância dela? Qual a importância de ser uma pessoa solidária, de poder ajudar, de contribuir com alguma coisa? Ó, comece de novo. Por onde? Por
dentro. Então, a partir do momento que aqui no seu coraçãozinho você se torna uma pessoa solidária, que quer ajudar, contribuir de alguma forma, você já está, né, de parabéns. Você já se tornou uma pessoa solidária, certo? Aqui nessa imagem a Pro colocou, estou aqui para você. Então, é nas pequenas coisas que nós somos solidários. Não só são em coisas grandes, não, para resolver o problema do nosso país. A gente pode começar a resolver problemas, né, em casa, com os irmãos, com os primos, com os pais, com os familiares. E aí nos tornamos uma pessoa solidária e isso vai levar, né, vai fazer com que você cresça sendo essa pessoa solidária, ajudando a ajudar outras pessoas, a ser solidário com outras pessoas, certo? Veja aqui, a solidariedade nos torna humano. Então, a partir do momento que eu sou solidária, que eu não sou individualista, que eu não penso só em mim, eu já estou me tornando, né, uma pessoa humana, uma pessoa legal, uma pessoa que as pessoas gostam de estar perto, né? Ser solidária é se tornar uma pessoa humana, uma pessoa legal, que as pessoas têm prazer de estar pertinho. Então, a solidariedade nos torna humano e permite que exerçamos a nossa empatia. O que é que a Pro Williane quer dizer com essa frase? Com a capacidade de se pôr no lugar do outro. É muito difícil as pessoas se colocarem no lugar do outro, né? Ah, porque aquela pessoa tá ali só pedindo, não quer fazer nada. Mas você tem que procurar saber o porquê que aquela pessoa vive naquela condição tão precária, né? Eu sei que tem muitas pessoas que realmente não querem fazer nada, só querem estar pedindo, tudo fácil, na mão. Tudo bem, mas tem pessoas que realmente precisam da nossa ajuda, que nós precisamos nos colocar no lugar deles, né? Para nos tornarmos uma pessoa mais humana e sermos solidários com quem está precisando, certo? Então, capacidade de se pôr no lugar do outro. Ao mesmo tempo em que nos eleva como seres humanos, sobretudo no aspecto moral. Então, a partir do momento que a gente se torna uma pessoa solidária, né, as pessoas vão nos ver com os bons olhos. A gente não precisa ser solidário só para mostrar para o outro que é bonzinho. A gente precisa ser solidário para mostrar para a gente mesmo, para si mesmo, que nos tornamos pessoas, né, que pensamos nos outros e queremos o bem para todos, né? Eu não tenho que tirar o que é meu para dar ao outro, mas eu posso sim ter minha parcela de participação em algo que possa ajudar, contribuir com alguém que esteja precisando. Diz aqui, eu apenas fui sincero com você. A sinceridade sem empatia é apenas maldade, sabe? Então eu preciso me pôr no lugar do outro para saber falar com aquela pessoa, né, não magoando, né? Porque às vezes muitas pessoas fazem algo que não é certo. Eu preciso, às vezes, chegar até aquela situação para ser solidário, para ajudar, mas sabendo que mesmo que eu tenha que repreender, mesmo que eu tenha que falar alguma coisa para ajudar aquela pessoa, eu tenho que falar com cuidado, certo? Empatia é a capacidade de se colocar mentalmente no lugar do outro e sentir o que ele sente. Então, veja bem, olha aqui, ó, é fundo, o homem está dizendo aqui na imagem. E ele colocou, não é. Por quê? Para ele, aquele lugar não era um lugar ideal. Já o outro, ó, a água só chegou até o pezinho, né? E ele disse, não, isso não é fundo. O outro se afundando e ele como se dissesse, não, você, isso aí é besteira, a gente tem que se colocar no lugar do outro. Para ele estava fácil, mas para esse aqui não estava. Então, empatia significa a gente se colocar no lugar do outro, sentir o que o outro está sentindo. Aí sim a gente vai ter, né, como ser solidário, podendo ajudar. Vejam aqui, antes de emitir juízo ou opinião sobre uma pessoa,
Coloque-se no lugar dela. Então, antes de emitir juízo ou opinião sobre uma pessoa, coloque-se no lugar dela. Ter empatia é para os fortes. Então, nós precisamos, né, se colocar no lugar dos outros. Nós precisamos ter bastante cuidado com o que vamos falar. Nós precisamos ser mais solidários, né? Precisamos ser mais humanos, certo? Então, aqui, como ser solidário com o próximo? Como é que eu posso ser solidário com o próximo? Faça doações a uma instituição de caridade. Se você pode fazer alguma doação, né, a alguma instituição de caridade, você está sendo solidário. Se tem alguma roupa que você não usa mais, né, não precisa a roupa estar rasgada, gente. Que esteja bem conservada, né, que esteja limpinha. E aí você pode, sim, contribuir com, seja com roupas, com alimentos, com, né, sapatos, doe objetos, roupas e alimentos, como está falando aqui, visite doentes e idosos. Eu sei que esse momento não é momento de visita, certo? Mas aqui eu trago para vocês algumas maneiras de ser solidário, né? E que quando, se Deus quiser, tudo isso passar, nós podemos nos tornar, sim, essa pessoa solidária, fazendo visitas a pessoas que estão doentes, as pessoas idosas que se sentem sozinhas, certo? A solidariedade é o sentimento que melhor expressa o respeito pela dignidade humana. Então, ser solidário, né, nos torna mais humanos, certo? E Papai do Céu fica muito contente quando nós nos tornamos solidários com as pessoas que precisam. Espero que vocês tenham gostado da aulinha de hoje, que façam a atividade com capricho e até o nosso próximo encontro. Um beijo da Pro Williane.